Ah, sério? Aqui no meu destino, ele tá virado de stun, tá vendo? Se alguém quiser ir matar o Kossan, só tem que ir a ver a tag. Foda-se, olha, até ganha chive, mano. Sim, mas não venham, não venham. Olha, tá aqui um gajo. Já tá, caralho. Isto é lindo, mano. Isto é lindo. Aí, isto é lindo, mano. Tá ali um Slayer, qualquer coisa. Mais um. Fudê-los. É vingança das raids todas que começámos a atrasar por causa do PVP. Summon me. Agora, aquele conseguiu fugir. Ai, carego! Não, não façam isso, não, atrofiamos a escudo. O quê? O quê? Puseste-me lá embaixo e o grid aumentou para ter espaço para os outros grupos que estavam a tapar as barras. Olha lá, Otek, fala aí com o gajo, mas é para a gente fazer umas raids do Battlegrounds, cara. Vamos já fazer a seguir, então já aqui temos 7. Otek, não vai gostar, mas eu vou ir matar o Kossan outra vez, está bem? Não, não, está lá quieto, que senão estás-me a fazer estar aqui à espera 2 minutos, necessariamente. Está quieto! Phoenix. Desculpa, mas não desisto. Odeio esse gajo. Não, é que eu estou aqui à espera que ele nasça para lhe dar na boca. Agora tem que estar à espera mais 2 minutos. Fora. Só chamar-me de filho da puta. Olha, está aqui um em cima e FK a voar. Eu consigo matar-lhe numa pedra. Olha, vai cair. É eu. Your end is nigh. Até já fiz macro para dar speed nesses cabrões todos. Olha aqui uma data de esqueletos, mano. Filhos de uma puta. Olha, chegou mais um. Ai, é nosso. End War! Ei, que é isto? O gajo é um dwarf! Tá louco! Gasta 10 milhões, moço! Ah, eu já vou dar zero nisso tudo, então! Quantos são? Não nenhum! Como agora, né? Tá louco, já foi! Não, já foi! Próximo! Até vou pôr ali uma. Vou pôr uma trap para o próximo que aterrar. Preciso mais dois, ou seja, mais tu, ou seja, mais um. Então estou eu e o Raiden. Queres mais um? É preciso mais um, já. Eu não vou fazer rete do VG. Vamos lá fazer só uma para ver. Ah, eu não curto fazer VVP. Eu não curto muito VVP. Aí, meu, eu tinha umas cenas que eu conseguia falar com os gajos da Alliance, mano. Por causa. O Teco morreu. Oi, perdeste duelo contra o Kossan? Queres saber como é que é a contagem decrescente dele para começar a atacar? 3, 2, ataca. Então eu vou ir matá-lo, peraí. Ah, deixa estar. Eu mato, peraí, onde é que ele está?
preto! Oh, cara, foda-se! Pronto, tá bem. É isso. Fica aí, toma, toma. Lá que um Fury. Chama um VDP! Bem, vocês são todos muito lindos. Eu vou fazer umas emissérias. Também precisas. Tenho três para fazer. Também eu. Tens a Zona Stormheim e... E o Orden, sim. Queres fazer? Queres esperar? Aí, puto, só esqueletos no chão, mano. Terem uma picture com a gente todos aqui. A dizer Ligia Nova Zero. Lindo. Quem é o Apolá? Aí, ele logou o chamado dele para me insultar. Olha. I will tear you to shreds. Aí a puto, o gajo nem sabe o que é que havia de fazer. Olha mais um. Se de embora, é varrer, é varrer, é varrer. Our enemies will drown in shadows. Everything. Olha ele para mim, faz alguma coisa na vida para nascer. Ali mais alliances. Ui, estão a começar a chegar aqui bués, maluco. Ai ai, preparem-se para a fight. Simbora! Menino bonito não paca, mas também não Ana. Zupa, zupa! Olha, passei de nível de honor e... Simbora! Sim, mesmo assim. É o mesmo bacana da bocada, olha lá. Fazendo as trombas. O caralho, olha os gajos de chegarem. Cabrão! Onde é que vocês estão, caralho?
Porque o novo gajo já está a dar de tono e tudo. Foda-se, Aline. O pessoal chega aqui e a primeira cena é preparar a bola, logo. Olha, Tito. Olha agora aqui ao pé do Flypad, os gajos aterram a dor-lhes logo it. Só vir aqui um, só para ver a sensação. Mira! Boa! Puto, tivemos a dar rape no Costa, mano. Então. O gajo foi para a Alliance, estávamos todos a dar-lhe no cu. I need to get closer. I will obliterate and disintegrate and exterminate and... Did I obliterate? Agora chamamos de atrasado mental. You will feel my wrath. Foda-se, os gajos já aparecem aqui e dão-lhes logo que se dão. O gajo está na Broken Shore, olha. Wet Hill. Hello. Ainda não morri eu? Que engraçado. Vê aqui mais um, há de aparecer aqui um, é logo, se está. Vou despachar as world quests. Yeah, eu também só vou matar mais um e vou começar a fazer a level.